A linha estragou o molinete, nós pega na mão mesmo. Viu que legal, Matheus? Ó. Tá? Deixa ela brigar aqui na cavada. Pois é. Aí, pessoal, ó, estragou o molinete, a gente pega na mão aqui, ó. Deixa ela cansar, aproveitar aqui que tá aqui. A linha tá navada, ó. E vai. Olha lá. Olha o tamanho do monstro! Meu Deus! Olha, tá solta? Olha, bem soltinha já. Nossa, que peixão! Nossa, que grande!